convidamos a todos os presentes a se aproximarem para que a gente possa dar início ao lançamento do monumento que homenageia os pioneiros de conventos. Senhores, bom dia. Sejam todos bem-vindos a esta cerimônia. Uma cerimônia familiar e muito informal. A Richter Group está imensamente feliz em proporcionar este momento à cidade de Lajeado, em especial ao bairro Conventos. Neste dia, entregando o resgate histórico para a comunidade local, inaugurando o memorial que homenageia os 68 pioneiros da antiga fazenda de Conventos, berço da colonização alemã de Lajeado. Trabalho investigativo que resultou no livro Pioneiros de Conventos, 1861, escrito pelos senhores Valdemar Richter e Hans Schmidt, que também está sendo lançado nessa data. Convido a se colocarem aqui à frente, ao meu lado esquerdo, as seguintes autoridades. Senhor Marcelo Calmo, prefeito de Lajeado. Senhor Dr. Thomas Schmidt, cônsul Brasil-Alemanha. Senhor Éder Spohr, representando a Câmara de Vereadores, presidente da Câmara de Vereadores de Lajeado. Senhor José Paulo Richter, diretor da Richter Group. Senhor Valdemar Richter, ex-prefeito de Forquetinha, professor de história, pesquisador e autor do livro Pioneiros de Conventos, 1861. E também o senhor Hans Schmidt, autor, um dos autores do livro, e jornalista. Também convido a se posicionar aqui na frente o senhor Rui Grise, diretor do Colégio Sinodal de Conventos. Neste momento, gostaria de registrar e agradecer a presença das seguintes autoridades. Presidente da SIC Vale do Taquari, Ito Josana Lânios. Também os demais vereadores aqui representados pelo presidente da casa, secretária de Educação de Lajeado, senhora Vera Plain, o engenheiro executor do projeto, Everson Kerbs, o padre Antônio Poole. Agradecemos também a presença da imprensa, os representantes da comunidade, em especial a todos os descendentes dos colonizadores do bairro Conventos, aos alunos do quarto ano do Colégio Sinodal Conventos, que estão aqui abrilhantando o nosso evento e que estudaram nos últimos dias toda a história da colonização do nosso município. Convidamos nesse momento a todos que, de pé, acompanhamos a execução do hino nacional. Liberdade em raios fúlgidos, reinou no céu da pátria.
chegou. Essa igualdade conseguimos conquistar com braço forte. E você, ó liberdade, desafia o nosso peito à própria morte. A pátria amada, a glória, salve, salve. Brasil, um sonho imenso, um raio vivo de amor e de esperança que agradece. Sim, eu formoso seu horizonte límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante, bem a própria natureza, estrela, sorte, cofre do colosso. E o teu futuro espelha essa grandeza. Eternamente imenso esplêndido, ao som do mar e à luz do céu profundo, fulguras outras e foram da América, iluminado ao sol do novo mundo. Do que a terra, mais arriba, Deus e os olhos lindos, campos têm mais cores. Nossos bosques têm mais vida, no teu seio mais amor. A pátria amada, toda brava, salve, salve. Brasil de amor eterno, seja símbolo. Lá para o que sempre as estrelas. E diga o verde louro desta flor. Mas no futuro e glória no passado. Nas sedes da justiça, cada forte. Verás que o filho deu uma forja dura. Nem tem, nem tem, já agora a própria morte será adorada. Entre outras guerras, que trazem a pátria amada. Os filhos deixam só nas mães, gente, pátria amada, Brasil. Na sequência, acompanhamos a execução do Hino Nacional da República Federal da Alemanha. Início às falas, chamamos os alunos do nono ano do Colégio Sinodal Conventos, o Eduardo, o Jonathan e o Daniel, para fazerem uma saudação especial ao cônsul Thomas. Onde estão os meninos? Guten Morgen, a alle. Herzlich willkommen in Conventus. Wir freuen uns sehr, dass Sie hier sind. Conventus ist ein schöner Ort. Conventus ist ein schöner Ort. Unsere Urgroßeltern sind von Deutschland gekommen und haben
den Ort bewohnt. Heute haben wir viele Geschäfte, viele Häuser. Wir danken den Familien für die Einwanderung. Muito obrigada. Dankeschön. Convidamos o Sr. José Paulo Richter, diretor da Richter Group e executor do Memorial Pioneiro de Conventos, para fazer o seu pronunciamento. Bom dia a todos. Inicialmente, gostaria de saudar nosso prefeito municipal, Marcelo Calmo, cônsul-geral da Alemanha para os estados do Rio Grande do Sul e Santa Catarina, Dr. Thomas Schmidt. Uma saudação muito especial ao meu pai, historiador, pesquisador, ex-prefeito de Forquetinha, Valdemar Richter, acompanhado da minha mãe Olinda, que também deve estar por aí, jornalista e genealogista do Paraná, Sr. Heinz Schmidt, ambos responsáveis por esse importante trabalho de resgatar a história de 68 famílias através do livro Pioneiros de Conventos, que será lançado aqui hoje. Uma saudação especial também aos vereadores, ao presidente da Câmara de Vereadores, Éder Spohr, que também é descendente de duas famílias que hoje aqui serão homenageadas. Saudação aos secretários, presidente de entidades, professores, alunos, Padre Antônio, a imprensa escrita e falada, e uma saudação especial a todos que aqui estão hoje, pois mostra que compartilhamos os mesmos valores, nosso compromisso como cidadão, laços que construímos e fortalecemos com a comunidade através da valorização da história. Nós da Richter Group valorizamos a história e prezamos pelos valores da família. Para nós hoje é um dia muito especial, pois o que estamos fazendo no dia de hoje é resgatar a história e fazer uma justa homenagem a esses pioneiros que há mais de 160 anos deixaram sua pátria rumo ao desconhecido, mas não abandonaram a fé, a coragem e a vontade para buscar um futuro melhor para suas famílias. Chegaram aqui, desbravaram matas, construíram as suas comunidades, mantiveram suas tradições, culturas, que são preservadas de geração em geração até hoje por nós. Nossas ações como empresa são norteadas e seguidas por esses princípios. Por isso, quando empreendemos, nosso olhar está voltado ao planejamento urbano, onde os melhores projetos são feitos para as pessoas. A responsabilidade social e ambiental são agentes de transformação, impactando a sociedade positivamente, promovendo engajamento e inclusão social. Isto é o Urban Center. E nós acreditamos no empreendedorismo, na vida em comunidade, no respeito ao próximo e na história do povo trabalhador da nossa região. E é por isso que hoje tornamos possível e tangível esse resgate das nossas raízes. Esse monumento que hoje inauguraremos é uma forma de demonstrar nossa admiração e gratidão a esses pioneiros, e nada mais justo que esse marco histórico esteja aqui em Conventos, o berço da colonização alemã, e eu me sinto honrado por ser descendente, sétima geração aqui no Brasil, da família Richter, e é com muito orgulho que nós entregamos ao município de Lajeado, a comunidade de Conventos, a região, o memorial em homenagem a essas 68 famílias pioneiras que chegaram a Conventos. Muito obrigado. Convidamos o Sr. Valdemar Richter, autor do livro Pioneiros de Conventos, para se manifestar. Primeiramente, a nossa saudação ao prefeito de Lajeado, Marcelo Calmo, ao presidente da Câmara de Vereadores, ao cônsul-geral da Alemanha, Dr. Thomas Schmidt. Em nome destes, eu gostaria de saudar todos os presentes, mas também fazer uma referência aos descendentes
dessas 68 famílias que hoje são homenageadas e que no Brasil e em muitos países estão fazendo a sua parte, né? Milhares e milhares de descendentes dessas 68 famílias. Este memorial fez nos levar à pesquisa e surgiu o nosso livrinho aos 68 homenageados. Uma história que diz da onde saiu a família, quando ela saiu, quando ela chegou aqui, quando ela, onde eles faleceram, e ainda mais, muitas vezes, o número do lote que adquiriram aqui e também a localidade ou a cidade de onde eles saíram da Alemanha e hoje tem tantos habitantes. Muitas vezes, e muitos jovens atualmente estão indo para a Alemanha como praticantes, como estagiários, e são dezenas, praticamente, na região por ano que saem. E muitas vezes eles me procuram em Forguetinha pedindo, onde saiu a nossa família? Nós gostaríamos de visitar esse local. Agora, essas 68 famílias, os descendentes saberão até o número de habitantes que tem hoje lá. Então, é muito difícil para o jovem chegar lá e eles perguntam, de onde é que veio a sua família? E não saber. Eles ficam tristes. Então, nós escrevemos o nosso livro desde a chegada dos primeiros até 1861. Claro, depois vieram mais famílias que também são pioneiros. Isso é uma tarefa que nós temos que pesquisar agora e, quem sabe, preparar o segundo livro, também homenagear aqueles que vieram em seguida. Então, para nós é uma grande família, grande alegria, para mim e para o Heinz Schmidt, que escrevemos esse livro, né? E eu visitei praticamente todas as escolas da antiga fazenda de conventos e eu senti o quanto os professores ficaram felizes, os diretores também, porque tem uma base para começar a pesquisa. Esses alunos que estão fazendo a pesquisa agora, eles têm uma base de chegar do começo e aí pesquisar a bonita história do trabalho dos imigrantes aqui na região Lajeado e por toda a parte onde eles estão. É porque na escola se aprende a história local, a família, a localidade, depois o município, o estado. E geralmente os professores não têm material para ministrar essas aulas de história e assim agora aqui essas famílias terão, essas escolas terão. Né? No mais, nós temos só a agradecer o cônsul da Alemanha, que hoje está representando o país de onde vieram esses imigrantes, agradecer a todos que compareceram e, de um modo especial, os descendentes, e que, a partir de agora, nós podemos registrar nossa história de maneira melhor, porque os imigrantes chegaram, e isso era a família em primeiro lugar, arbeiten, trabalho, Einigkeit, união, Friedenheit e paz. Isso eles procuraram aqui. E assim a gente podia conversar longamente sobre a história e dar uma palestra talvez para as escolas. A todos que aqui compareceram, o nosso muito obrigado. Obrigada, senhor Waldemar. Na sequência, o diretor do Colégio Sinodal de Conventos, senhor Rui Grisa. Bom dia a todos. Gostaria de saudar o senhor prefeito, Marcelo Calmo, o senhor cônsul, Herr Schmidt, também o presidente da Câmara dos Vereadores e demais, principalmente a família Richter, pelo empenho nas pesquisas das famílias alemãs que aqui vieram colonizar Lajeado. Me permito hoje falar em nome da própria comunidade de conventos,
Uma vez que eu já estou aqui morador há mais de 30 anos, e é sempre um prazer a gente falar sobre as origens de conventos. Eu sou diretor atualmente do Colégio Sinodal Conventos, um colégio da rede sinodal que já há mais de 40 anos tem no seu currículo a língua alemã, assim como as demais escolas também da rede sinodal. Por isso, essas escolas surgiram dentro das comunidades evangélicas luteranas. O nosso ensino na língua alemã começa no quinto ano e até o nono ano, quando os alunos fazem uma prova orientada pelo Instituto Goethe de Porto Alegre. Inclusive, ontem, os três meninos que estavam aqui realizaram esta prova, além deles, alguns colegas também. Esses jovens, hoje, são a nossa herança desses pioneiros que aqui vieram. E ontem eu consultei o livro de chamada e eu notei que dos 37 alunos do quarto ano, 29 têm nome alemão, o nome da família em alemão. Isso já mostra claramente que os alemães aqui vieram, se instalaram, muitas vezes em condições muito, muito adversas, como a minha família também, só que foi em outro local, foi no município de Nova Petrópolis, mas em condições muito adversas. E quando foi lhes prometida essa terra aqui no Rio Grande do Sul, no sul do país, muitas coisas não foram ditas. Eles vieram com uma vontade imensa, mas não receberam muitas vezes o que foi lhes ofertado. Eles foram invadindo, digamos assim, as matas, as florestas, derrubando, trabalhando arduamente, não tiveram condições financeiras para pagar funcionários, empregados, eles mesmos arregaçaram as mangas, derrubaram e povoaram o nosso sul do país. Não tiveram muito menos, o que não é da índole do alemão, não escravizaram seres humanos para trabalhar nas terras. Eles tinham outro propósito, vieram, localizaram, e hoje nós estamos vendo cidades prósperas, porque os alemães, mais tarde os italianos e outros povos mais da Europa vieram e fizeram o progresso desse nosso Rio Grande do Sul. Na época, obviamente, não tinha sistemas de educação organizados pelos municípios, pelos governos, porque não existia governo municipal. Então, o que fizeram os imigrantes? Ao lado da igreja, construía-se uma escola. E as nossas escolas, algumas municipais hoje, são fruto desse trabalho, né? Eu sempre lembro a todos que talvez, tem que ser pesquisado, mas tenho quase certeza de que a primeira escola de Lajeado começou aqui em Conventos. A escola São José, hoje municipal, ela tem registros de 1877. A nossa escola, também mais ou menos nessa época, começou a lecionar, a dar escola e educação aos filhos. Muitas vezes eram pessoas leigas que sabiam escrever e fazer contas em alemão. E depois surgiram as escolas quando as comunidades contratavam seus professores. Bom, a gente tem que ter um orgulho dessa gente que veio aqui, se instalou, e hoje temos esse trabalho bonito e a gente quer parabenizar também o grupo Richter Group por essa iniciativa e esse monumento que ficará aqui na história do município. Para terminar, sehr geehrter Herr Schmidt, der Deutsche ist ein weltweit Wanderer, oder ist weltweit ausgewandert und hier in Brasilien auch. Wir haben heute viele deutsch-brasilianer Familien, die in ganz Brasilien leben, sind von Rio Grande do Sul weiter ausgezogen nach ganz Brasilien. Und darauf sind wir stolz. Vielen Dank an den Familien, die hier in Conventos zuerst gekommen sind. Und vielen Dank auch an Deutschland. Muito obrigado. Obrigada, professor Rui. Convido o presidente da Câmara de Vereadores, Éder Spohr. Bom dia a todos.
com imensa alegria que eu venho aqui hoje fazer parte desse lançamento. Parabéns, em primeiro lugar, aqui ao Richter Group, em nome do Juca, parabenista aos irmãos também. Esses belos empreendimentos que estão sendo feitos aqui no bairro de Conventos vêm a desenvolver a comunidade e, por consequência, trazer uma vida melhor para a comunidade. É muito importante isso. Parabéns, Juca. O seu Valdemar sempre foi um exemplo para várias pessoas, inclusive para mim. E eu até foi uma surpresa para mim quando ele disse que eu sou descendente da família Usenheimer e da família Richter. Isso. Então a gente fica muito contente com isso. Sempre tem aquele ditado, né, que diz que a pessoa que não conhece seu passado não sabe o que vai ser do seu futuro. Uma coisa parecida, né, Valdemar? E o Valdemar, ele está muito certo em resgatar isso, trazer isso para a comunidade de Conventos e para a nossa Lajeada. Buscar de volta, trazer esse querer mais, saber de onde a gente veio. Porque é muito importante isso, que a gente saiba de onde a gente veio e, com consequência, saber para onde a gente vai. Valdemar, o senhor está de parabéns. Agradecer também a presença do cônsul, Dr. Schmidt. Muito obrigado pela presença. Lajeado e Bairro Conventos agradecem imensamente. Muito obrigado. Obrigada, vereador. Nesse momento, eu convido o senhor doutor cônsul Brasil-Alemanha, Thomas Schmidt, para fazer o seu pronunciamento. Muito obrigado. Prezado prefeito de Lajeado, Marcelo Caumo, prezado presidente da Câmara dos Vereadores, prezados patrocinadores do novo monumento em homenagem aos pioneiros de conventos, autoridades, senhoras e senhores, estou feliz em estar hoje aqui. Estou no Brasil há pouco mais de 3 meses e esta é uma das minhas primeiras visitas no interior. Já estive em Blumenau, Pomerode e Nova Petrópolis. E anteontem, juntamente com o meu colega, o cônsul-geral da Itália, visitei Gramado. A Itália compartilha muito os colonos italianos com os colonos que chegaram da Alemanha. Estas visitas são importantes para mim. As relações entre os países não se limitam aos políticos, aos diplomatas. As relações se baseiam nos interesses e nas ações dos cidadãos. A imigração alemã em Lajeado há mais de 150 anos também foi uma ação de cidadãos. Foi um ato de desespero. Isso devido à fome e à falta de perspectivas na época na Alemanha. Todos admiramos o trabalho deixado pelos 68 pioneiros da antiga fazenda dos conventos e dos pioneiros que chegaram logo. Estes imigrantes, seus filhos e os que vieram mais tarde encontraram sua nova pátria em Lajeado. E agora, eu estava usando, se diz em português, ouvindo quando vocês cantaram o hino nacional. Não? Agora, é bem óbvio que todos são orgulhosos brasileiros, e assim deve de ser. Mas não esqueceram a origem dos seus antepassados. Por isso, são todos para nós uma importante ponte entre o Brasil e a Alemanha. Eu estou aqui hoje para lembrar com vocês o passado, mas também para trabalhar com vocês no futuro, num futuro conjunto. E o prefeito e eu já falamos sobre este assunto faz uma hora agora. Este conjunto existe
Este futuro conjunto existe em diversas áreas: na economia, na educação, nas ciências, na cultura e também na solução conjunta de problemas ambientais, como, por exemplo, as questões climáticas. Assim, não participo hoje somente desta inauguração. Depois, ao lado desta visita que já fiz como prefeito, tenho agendado visitas em empresas e também em uma escola, será outra escola, onde os alunos também aprendem o alemão. Idiomas são importantes. São importantes para a própria identidade. Isso vale também para o dialeto próprio, que aqui chamam de Hunsrück. Tenham orgulho dele e não o esqueçam. É quase o mesmo dialeto falado pelos meus tios e avós, mas na minha região, na Alemanha, não temos expressões como chuviren, ou namoriren, ou atrapalhiren. É uma adição bem brasileira, não? Os idiomas são também importantes para a comunicação fora do próprio país. Se quiserem, por exemplo, estudar, ou trabalhar, ou aprender na Alemanha, ou fazer negócios com empresas alemãs, ou atender turistas que falam alemão, será de grande vantagem falar alemão, além do inglês. Cidades como Lajeado, onde há uma história com a língua alemã, têm uma vantagem nesta questão, que é um grande problema no Brasil, em geral, todos sabemos. Quero parabenizá-los mais uma vez por este supostamente belo, ainda não vemos nada, monumento. Já me alegro com nossos encontros no futuro. Seja aqui em Lajeado, ou em Porto Alegre, na sede do Consulado Geral, ou até na Alemanha. Muito obrigado pela atenção. Marcelo Calmo, prefeito de Lajeado. Bom dia a todos. Uma grande satisfação ao nosso cônsul da Alemanha. E a nossa rápida conversa já gera frutos, né, Herr Schmidt? Abraço ao Éder, presidente da Câmara de Vereadores, em seu nome represento os demais vereadores. Mariela Mozart. Quem mais? Família Richter. A Josi também. E, em especial, a cada um de vocês que vem hoje celebrar essa marca que faz um carinho no nosso coração, porque faz parte do resgate da nossa história. Apesar de eu ser Calmo como sobrenome, eu trago junto comigo o sangue alemão dos Delawalt, dos Eckert, dos Schroeder. Então, também me sinto parte desta lembrança e desta cerimônia daquele povo que sofreu tanto e que foi tão responsável pelo desenvolvimento do Brasil, do Estado e da nossa Lajeado. E ver essa cena emblemática, para mim emblemática, juntando as crianças na frente e talvez os avós ao fundo, significa que o nosso futuro está garantido. E para vocês, crianças, aproveitem ao máximo, o que os avós de vocês podem ensinar a vocês. E se puderem aproveitar isso para aprender o alemão, melhor ainda. Porque a aula no colégio é muito importante, mas conversar o dia a dia em família ou com os avós que dominam mais a língua é muito mais importante. E eu, se eu tenho uma frustração na minha vida, foi de não ter aproveitado isso e não saber falar alemão. Mas na nossa próxima visita, cônsul, pelo menos um Guten Morgen
Eu já vou. Grande abraço. Obrigada, prefeito. Convido as autoridades a tomarem os seus lugares. Por favor, se quiserem sentar. Hoje homenageamos os 68 pioneiros da antiga fazenda de Conventos, berço da colonização alemã de Lajeado. Eram imigrantes alemães e teuto-brasileiros que se radicaram na colônia antes de agosto de 1861. O memorial possui formato que lembra um navio veleiro, transporte que trouxe esses pioneiros até estas terras e foi desenvolvido pelo engenheiro civil Everson Kerbs. O memorial lista o nome de todos os pioneiros, complementados com informações como data, local de nascimento ou origem e o nome das esposas. Muitos moradores de Lajeado e região haverão de identificar no memorial o antepassado que quase há 160 anos saiu de Hansrich ou de outra região da Alemanha, ou ainda da antiga colônia de São Leopoldo, para se estabelecer nos sertões do Vale do Taquari. Dados importantíssimos que também nesta oportunidade estão sendo disponibilizados à comunidade com o lançamento do livro Pioneiros de Conventos 1861, de Waldemar Richter e Hans Schmidt. Um longo trabalho de pesquisa que apresenta sínteses genealógicas e biográficas de cada família. É uma obra singela, mas importante na medida que completa as informações constantes no memorial. Neste momento, nós convidamos o Sr. Waldemar Richter a vir aqui na frente para entregar um exemplar de livros Pioneiros de Conventos ao cônsul Dr. Thomas Schmidt. Também convidamos o Sr. Hans Schmidt a fazer entrega de um exemplar do livro ao prefeito Marcelo Kalm. Chamamos o Sr. José Paulo Richter para fazer a entrega ao presidente da Câmara de Vereadores, Sr. Éder Spohr. Mais uma vez eu convido o Sr. Waldemar Richter a fazer a entrega de mais um exemplar para o acervo de livros da Academia Literária do Vale do Taquari ao Sr. Deoli Greve. Para enaltecer este evento, a jovem Clara Groders fará a apresentação de uma singela canção alemã, Ein bisschen Frieden, que significa um pouco de paz. So wie ein Feuer in eisigen Wind, wie eine Puppe, die keiner mehr mag, fühl ich mich allein am Tag. Dann seh ich die Wolken, die über uns ziehen, und höre die Schreie der Vögel im Wind. Ich singe aus Angst vor dem Dunkeln mein Lied und hoffe, dass nichts geschieht.
Christian freedom, ambitions only, believe the end of the Belgonen. Ambition freedom, ambition freude, ambition venme, das will ich mir. Ambition freedom, ambition träume, und das die Menschen nicht so weinen. Ambition freedom, ambition liebe, dass ich die Hoffnung nicht mehr verliere. Ich weiß meine Lieder, die ändern nicht viel. Ich bin nur ein Mädchen, das sagt, was ich will. Allein bin ich hilflos, ein Weg in den der spielt, dass ich toll beginne. Ein bisschen Frieden, ein bisschen Sonne, für diese Erde, auf der wir wohnen. Ein bisschen Frieden, ein bisschen Freude, ein bisschen Wärme, das will ich mir. Ein bisschen Frieden, ein bisschen Träumen, und dass die Menschen nicht so weinen. Ein bisschen Frieden, ein bisschen Liebe, dass ich die Hoffnung nicht mehr verliere. Sing mit mir ein kleines Lied, dass die Welt einst Parabéns, Clara, muito lindo. Nesse momento, eu convido o prefeito Marcelo Calmon, o senhor Waldemar Richter, o senhor Hans Schmidt, o cônsul Thomas, o Éder Spohr e o José Paulo para fazerem a assinatura de entrega do requerimento de doação do monumento ao município de Lajeado. Faremos a entrega oficialmente via protocolo, prefeito. Tá bem. Convido então vocês a descobrirem o monumento que marca a colonização alemã do bairro Conventos. Por favor. Thank you.
Agradecemos a participação de todos neste evento e convidamos a sessão de autógrafo que acontece logo ali ao lado do livro Pioneiros de Conventos 1861. Um bom dia a todos.
Lajeado recebe um novo ponto turístico. É um monumento em homenagem a 68 famílias pioneiras da colonização alemã e que deram origem ao município em 1861. A inauguração foi hoje de manhã no Urban Center, que fica no bairro Conventos. Como o empreendimento foi feito aqui no bairro de Conventos, onde é o berço da colonização alemã, achamos justo fazer um marco para definitivamente marcar a história e contar a história também dessas 68 famílias pioneiras que vieram a Conventos. E aqui está então hoje esse monumento inaugurado e é uma justa homenagem a essas pessoas, nossos imigrantes, que tanto fizeram por nós aqui, que hoje vivemos nessa região. O monumento conta com cerca de 4 metros de altura. Nele está a data e local de nascimento, origem dos imigrantes alemães e teuto-brasileiros, além do nome das esposas. O monumento foi doado ao município. A gente ainda peca um pouquinho como cidade, porque não são comuns momentos como esse, onde a gente tem a oportunidade de reunir comunidade, reunir crianças, reunir avós, reunir pais e falar um pouquinho da nossa história. E esse momento é muito marcante por isso, porque apresenta a nossa história e deixa um legado para a frente. Eu tenho certeza que cada um dos descendentes que passa por aqui, ele vê esse monumento e ele sente o afago no coração por também fazer parte dessa história. E conforme os anos forem passando, vão poder contando história para os seus filhos. Isso que gera um grande patrimônio cultural para uma cidade e que bom que esse momento proporciona isso para Lajeado. O futuro não se entende, não se pode criar sem entendimento do passado. Está ajudando as pessoas a lembrar e de tirar consequências do passado. Prazeroso ou um pouquinho menos agradável no início, quando os colonos chegaram para Lajeado. Depois da cerimônia, teve o lançamento do livro Pioneiros de Conventos. A obra conta com 112 páginas. Esse livro foi escrito pelo meu pai, pelo Waldemar Richter, e pelo jornalista do Paraná, Heinz Schmidt. Foi uma longa pesquisa, né, porque esse livro foi escrito baseado na história e no mapa estatístico que foi entregue ao governo em 1861. Então, como já era escrito a punho, teve que se fazer uma pesquisa muito grande, porque muitos nomes eles não estavam bem legíveis. Então, essa busca toda de descobrir certos nomes, hoje estão todos certos, os 68 pioneiros com seus nomes devidamente corretos, corrigidos, e além de tudo, também traz as cidades da onde esses imigrantes vieram da Alemanha. Por exemplo, quem vai receber o livro e vai visualizar aqui no monumento o nome da sua família, conectar ele com o livro, terá mais informações da onde essas famílias vieram da Alemanha, inclusive quantos habitantes tem nessas cidades da origem deles. Wir treten jetzt die Reise zum Land Brasilien an. Sei bei uns Herr und Weise, ja mache selbst die Bahn. Sei bei uns auf dem Meere mit gnadenreicher Hand. So kommen wir ganz sicher in das Brasilienland. Gott sprach zu Abraham, geh aus von deinem Land, ins Land, das ich dir zeige, durch meine starke Hand. Auch wir vertrauen feste auf Gott, sein heilig Wort. So gehen wir von dannen jetzt nach Brasilien fort. Jetzt geht das Schiff ins Meere, bald ist es in dem Lauf. So falten wir die Hände, zu Gott ziehen wir hinauf. Er wolle uns beschützen mit seiner Vaterhand. So sind wir froh und fahren nach dem Brasilienland. Nach vielem Wunsch und Sehnen, nach vielem Wunsch und Wort, hör ich
ein großer Jubel, ach was erblick ich dort. Ich sehe jetzt von Ferne, was ich noch nie erkannt. Seid froh, ihr meine Brüder, ich seh Brasilienland. Willkommen, spricht der Kaiser, willkommen seid ihr mir. Ihr sollt Anteil bekommen an meines Lands Revier. Ich will euch wohl beschützen mit gnadenreicher Hand. Ihr meine Untertanen in dem Brasilienland. So sind wir nun verbunden in das Brasilienland. Ach Vater, bleibe bei uns mit deiner Vaterhand. Versorge uns mit Nahrung, sei bei uns in der Not. Verlass uns nicht im Leiden, verlass uns nicht im Tod.